faz um lá menor aí. Lá menor. A luz que ilumina as estrelas, o raio do sol, o esplendor. A luz que ilumina as estrelas, o raio do sol. O que a gente chama de cultura caiçara é um conjunto de manifestações, de valores, de crenças, de divertimentos, personalidade, modo de ser, objetos, modo de fazer esses objetos. Tudo isso é cultura, né? E, no caso, a cultura caiçara se refere a um povo que vive no litoral, principalmente no litoral de São Paulo. Então, ele desenvolveu, ele manteve muitas características do tempo da formação do nosso povo brasileiro, porque ele é a marca, o litoral é o lugar onde o mar encontra a terra. Então, foi onde o colonizador chegou, encontrou os índios que aqui viviam, foi onde chegaram náufragos, foi onde foram deixados degredados nas primeiras expedições portuguesas. E depois chegou o povo africano, já com a consolidação dos engenhos de açúcar dos portugueses. Essas etnias que formam o nosso povo ficaram aqui em contato íntimo, modo de vida muito ligado à natureza, que tinha muitas coisas do indígena, foi o meio de vida deles. Mas eles traziam muitas coisas também dos portugueses. Então, a parte de música tem muito do português. E tem também do africano. Vejo o esplendor da natureza, beleza, o sol, a terra, a lua e o mar. Quando vem chegando a primavera, sinto o perfume das flores. Eu vejo a flor vem beijar. Que maravilha, cascatas e ainda vejo matas nas nossas belezas tropicais.
as cachoeiras de cascata e a linda verde mata, a paisagem do luar, do luar. Terra pedra de todas as cores, não se reclama muitas coisas, das belezas tropicais, que maravilha! Sertão, meu Brasil, bem brasileiro e a linda natureza, esse pedaço de chão. Laia, laia, que maravilha, a beleza do sertão, meu Brasil, bem brasileiro e a linda natureza, esse pedaço de chão e a linda natureza, esse pedaço de chão. E a linda natureza desse pedaço de chão. Conheci na Barraquinha do Samba, lá por 1977, que foi o ano que eu me fixei na ilha, né? A minha avó é caiçara, eu sempre vim para cá, frequentei, passei muito tempo, brinquei muito com os caiçaras na infância, mas eu me fixei mesmo quando eu tinha 20 anos, eu vim para a ilha. E a Barraquinha era um lugar onde Cassiano tocava. Tinha o finado Carlito, Burga, Brejal, toda gente que já partiu desse mundo. E aí eu gostava de frequentar, porque eu gostava da música, sempre gostei do samba. E um dia um amigo falou assim, está vendo aquele homem ali, que está com pão debaixo do braço? Ele veio aqui na vila comprar esse pão para levar para casa para a família dele. Faz 2 horas que ele está cantando ali só músicas dele. Eu falei, o quê? Fui lá ver, cheguei lá perto, fiquei ouvindo ele cantar. Quando terminou, eu puxei conversa com ele. Aí ele já ficou encantado, já começou a cantar um monte de samba para mim ali mesmo. E ele sempre tinha uma música que ele tinha acabado de fazer. Era uma coisa assim, um vulcão, né, de criatividade. Da ilha de São Sebastião, crime no mundo, conheço que tem educação. Fazem 4 anos
voltar à minha terra natal. Encontrei coisas modernas, quase negociei de lá. Derrotei minha infância, um dance de cabaré. Vi serenata na rua, a noite inteira de pé. Hoje sou boiano, lembro de agitar na Gandaé. Merece grande capitão, a famosa Ponta da Praia. Hoje sou boiano, lembro de agitar. Era esse grande capitão da famosa ponte. E pequenininho da ilha de São Sebastião. Criei-me no mundo, conheço o que tem que ser da ponte. Mas em 4 anos eu vou te ver na terra natal. Encontrei coisas modernas, quase nem voltei de lá. Derrotei minha distância, em dancinho de cabaré. Serenata na rua, a noite inteira de pé. Hoje sou boiando desde o dia de velho na Gandaia. Merece grande carta da famosa ponta da praia. Hoje sou boiando desde o dia de velho na Gandaia. Merece grande carta da famosa ponta da praia. Meu pai tem aproximadamente umas 300 músicas. Ele escrevia algumas. Umas tem aí inscritas, tá? Com o meu sobrinho, que é um músico também. E outras se perderam. Outras têm amigos dele que sabem, que conhecem a letra da música e tudo. Lógico, falta um pouco de interesse da minha parte de resgatar isso, né? Porque é uma coisa da ilha, né? Uma coisa de um filho da Ilha Bela. Em 1958 eu toquei com o Felinho, um cantor muito bom, alegre, né? Muito contente, nossa, compositor, bom compositor também. Era irmão do Eliseu, né? Muito bom compositor. Tem muitas canções que ele deixou, várias canções gravadas que ele deixou. Mas muitas canções mesmo, viu? Da autoria dele. Um símbolo da beleza, né? Artista argentino. Artista argentino. Vamos de novo cantar mais uma música, né, de autoria do meu pai, do Felinho Camarão da Ilha, intitulada Artista Argentino. Essa música é engraçada, que ele fez numa boate em Santos, né? De repente conheceu uma moça argentina e ela descobriu que ele sabia cantar um samba e mandou ele ao palco. Ele ficou meio tímido, mas foi lá e disse, deu o seu recado. E intitulou o samba com Artista Argentina, que nós vamos cantar agora. Vestida de cedo e sapato branco.
Ilhabela era uma coisa fantástica, muito bonita, uma pureza muito grande. A gente dormia na praia, na esteira. Noite de luar, eu e mais outras crianças, meus irmãos, nós íamos brincar na praia, de Barra Manteiga. E ali, teve uma noite que eu e minha irmã dormimos na praia. Esquecemos, dormimos na praia. Quando nós acordamos, a maré estava batendo nas nossas pernas. Isso aí foi uma coisa muito chocante, que eu fiquei com medo, né? Fiquei com medo. Aí saímos correndo, eu e minha irmã, gritando que o mar tinha pegado a nós. A Bela antiga, tinha as casas, muita casa na vila que hoje não tem, desmancharam tudo. Muitas canoas na praia dos pescadores, que não precisava puxar a canoa até o rancho, até o barraco. Deixava no meio da praia, ninguém mexia. A maré não pegava também, porque a maré era lá embaixo, bem para baixo do cais, do caizinho aí. Era uma coisa muito, muito bacana. O pessoal pegando siri, marisco, com a maré, quando o pessoal achava a maré baixa, né? A gente, o caiçara achava a maré vazia. Inclusive eu fiz a música sobre isso aí. Peraí. Pegar o metrônomo. Ah.
E eu, depois que cresci, aprendi a pescar com meu pai. Numa canoa grande, ele me levava para me ensinar a pescar. Eu tinha meus 10 anos. E aí, quando eu chegava, era só a rialinha, a gente começava a pegar espada, carapau, iguete e corvina. Uma coisa muito, muito, muito bacana. E quando o balaio grandão estava cheio de peixe, o pai dizia assim, vamos embora, meu filho, já chega de peixe. Vamos embora. Aí levantava a poita, que é a pedra amarrada numa corda, a gente chama de poita, né? E nós íamos tranquilo com aquele incidente de peixe dentro da canoa. E daí por diante. Meu nome é Benedito, e aqui na Ilha Bela a maioria das pessoas me conhece por Dico. Comecei muito, muito cedo na música, eu comecei com 12 anos. Vendo meu pai tocar, a gente tinha um comércio, era um bar, onde ali se reunia os amigos dele, inclusive o Cassiano também, a família, né? Cassiano, o Maneco, outros primos, e eles faziam samba até quase amanhecer o dia. E eu era molecão, então eu gostava de ficar ali apreciando a música. E eu até falei para o meu pai arrumar um banquinho para que eu pudesse ficar ali no meio deles, né, apreciando e tal. E foi assim, eu fui, cada dia que tinha som na minha casa, eu estava ali. E um dia meu pai me comprou um pandeirinho pequeno, que hoje já não existe mais, de couro, e falou, ó, meu filho, tá aqui. Você gosta da música, então fica com esse pandeirinho aqui e vai ver se você aprende aí. E eu ali ficava batendo no pandeiro devagarzinho, bem baixinho e tal, para não atrapalhar eles. Eu adorava aquilo, né? E antigamente aqui tinha a folia de reis que eles faziam, eles iam tocar de casa em casa. E eu chorava, eu queria ir junto com meu pai. Brigava e chorava, e minha mãe falava, leva ele, não tem nada demais, leva o menino. E eu saía com ele nas casas, fazendo a folia de reis lá, que eu adorava. Era uma coisa que me deixa muito orgulhoso, falar do meu pai, sabe?
Porque para mim é. É um orgulho muito grande. Eu aprendi com ele. Tudo que eu sei, eu devo ao meu pai. Toquei. Aprendi a tocar com 12 anos. Está aqui o Cassiano, meu primo, que não me deixa mentir. Foi num samba dentro do bar do meu pai. Ele puxou o chorinho, tocou o chorinho, o brasileirinho. E eu acompanhei certinho, dentro do ritmo. E quando terminei... Desculpa, Francisco. Quando terminei, meu pai falou: ah, menino, você já está pronto para a música. E dali para frente eu não parei mais. Até hoje, estou com 43 anos, me orgulho muito do meu pai. Esse rapaz, que Deus o tenha no lugarzinho dele, esse rapaz comovia a todo mundo quando ele chegava aqui. Mas era um... não é para ser meu irmão, mas todo mundo adorava ele. Ele era cozinheiro do barco. Quando ele chegava lá em Florianópolis, Santa Catarina, as mulheres vinham buscar ele dentro do barco. Passavam o bração nele e carregavam ele para casa. Hoje tem o baile em casa, o Camarão, o apelido dele, Camarão. Mas era um rapaz muito querido. Vinha 4, 5 mulheres buscar ele, agarrado por... Você hoje vai almoçar lá em casa. E ele estava tocando com meu pai. Ele estava lá tocando com meu pai. Aí começou a tocar com meu pai. Aí ele falou o pronome do meu pai. Ele pronome do meu pai, ele chamava Cassiano. Meu pai era Cassiano também. Aí ele falou: olha, eu vou cantar uma música que eu fiz agora. E homenagem ao prefeito daqui da ilha. Homenagem ao prefeito aqui da ilha. Aí meu pai ainda falou para ele assim: ó, você não vai cantar essa música, que vai dar pepino. Ele falou: não, nada. Ele também gostava de beber umas caixas assim, não, vou cantar e não tem problema. Aí começou, pegou o pandeiro, meu pai na viola, aí começaram a cantar música. Ele começou: a cidade de Ilhabela não aumenta e nem produz. No inverno, verão, a noite inteira levam sem luz. Mas não é a falta d'água, é, a noite inteira bebe sem luz, mas não é a falta d'água e nem de grande capital. É a falta de capricho do próprio filho do lugar. Cantando sempre assim: Ilhabela, Ilhabela. Se isso não endireitar, em cada poste eu vou acender uma vela. A cidade de Ilhabela não aumenta nem produz. O inverno ao verão, a noite inteira levam sem luz. Mas não é a falta d'água e nem de grande capital. É a falta de capricho dos próprios filhos do lugar. Cantando sempre assim: Ilhabela, Ilhabela. Se isso não endireitar, meu bem, em cada poste eu vou acender uma vela. A cidade de Ilhabela não aumenta nem produz. Ao inverno, ao verão, a noite inteira levam sem luz. Mas não é a falta d'água e nem de grande capital. É a falta de capricho dos próprios filhos do lugar. Cantando sempre assim: Ilhabela, Ilhabela. Se não endireitar, meu bem, em cada poste eu vou acender uma vela. E, assim, e aí ele já era músico, né? Ele cantava muito bem. E daí por diante, né? Um irmão que me faz muita falta
Muita falta não, que se ele fosse vivo agora, nós éramos um trio de um grupo de música muito, muito bacana que a gente ia fazer, como eu fiz, né? E eu tinha uma amiga e colega de classe que era uma morena muito bonita e ela tinha no dente uma incrustação de ouro no dente. E ele então se apaixonou por ela, o velhinho. Mas a menina, ela não era muito assim de gostar de sair, de namorar, né? E o velhinho fez a letra e colocou uma música, Morena Boca de Ouro, para a menina, né? Então, eu tô rouca, não posso, mas eu vou tentar. A tua beleza suplanta no salão, os teus olhos brilham tanto, dominam o meu coração. Tens no corpo a elegância, és bela como um tesouro, parecem cravos da Índia. Morena, boca de ouro. Até de manhã cedo, olha, eu fiquei andando a madrugada inteira com o Felinho. 30 homens atrás, 40, 50, tudo já, porque eles iam tomando no caminho. E ele dizia assim, ninguém desrespeite a ela, hein? Ninguém desrespeite a ela, ela está comigo. E então ele tinha um cavalheirismo, que eu digo, é um cavalheirismo... Eu acho que ele tem um cavalheirismo renascentista. Assim. Eu vejo isso, eu não sei. Era uma forma de saber ver as coisas. E ele dizia assim, eles são tudo bobo, eles pensam bobagem, mas eles não sabem que um homem pode ser amigo de uma mulher. E eu achava isso muito legal. Cheguei em Santa Catarina, num iate, bem devagar. Eu viajei 2 dias e uma noite, mas com esperança logo chegar. Pra visitar as minhas coleguinhas e os meus amigos do coração. Na minha mala eu trouxe um terno, miliquinho dos cruzeiros. A brincar bastante e passar um tempo em cada cidade. Eu trouxe um pouco de inteligência, melodia com cadência e grandes novidades. Mas se tiver alguém que me queira, sou obrigado a ficar. Porque essa vida de rapaz solteiro não há dinheiro que se esparra. Cheguei em Santa Catarina, num iate, bem devagar. Eu viajei 2 dias e uma noite, mas com esperança logo chegar. Pra visitar as minhas coleguinhas e os meus amigos do coração. Na minha mala eu trouxe um terno, miliquinha dos cruzeiros e um pandeiro bom. Destinado a brincar bastante e passar um tempo em cada cidade. Eu trouxe um pouco de inteligência, melodia com cadência e grandes novidades. Mas se tiver alguém que me queira, sou obrigado a ficar. Porque essa vida de rapaz solteiro não há dinheiro que chegue pra esparrar. Venga! Venga! É um labirinto, mas dá. Você vê com jeitinho. É. Toda a música que eu tenho, que é minha, é uma mensagem, parece, que eu recebo.
E essa melodia ela vinha já prontinha na minha cabeça. E eu não tocava cavaquinho. Eu tinha um cavaquinho, mas eu não tocava. Era difícil pegar no cavaquinho. Aí um dia, muitos filhos, né? 9 filhos, eu tinha, criançada, todo mundo almoçando assim, perto de mim, com o prato pertinho do balcão. Aí eu peguei o cavaquinho e fiquei me lembrando a música. Então eu fiz a música da família, naquela hora. Você lembra aí? Chega. Agora chega. Estou cansado de sofrer os meus problemas. Eu sei resolver. Eu chego em casa, me alegro o coração. Todo mundo jantando com o seu prato na mão. Esse mundo é uma ilusão, viver cheio de vaidade. Quando eu morrer, vocês vão sentir saudade. Eu canto assim, este samba ritmado. Mas quem cantar meu samba vai lembrando do passado. Quem cantar meu samba vai lembrando do passado. Quem cantar meu samba vai lembrando do passado. Se eu vejo qualquer coisa bonita, ali já eu penso em fazer uma. Oceano Atlântico, com seus barcos e seus navios, pescadores constantes, é a riqueza do Brasil. Oceano Atlântico, com seus barcos e seus navios, pescadores constantes, é a riqueza do Brasil. Vem, vem, beber as canoas, haremos de grande caminhada. São grandes pescadores e pescam toda madrugada. Trazem sardinha pescada, roubalo de camarão. Esses grandes pescadores que planeiam e arrastam navegando, navegando na sua rede no mar, o vento forte, os grandes balanços do mar, um grande alegria e tristeza em cima das ondas do mar, não tendo aonde se assegurar, navegando numa rede no mar. Ventos fortes e os grandes balanços do mar, um grande alegria e tristeza em cima das ondas do mar. Aí, segura, não tendo aonde se assegurar, não tendo aonde se assegurar. Desde idade pequenininho aí eu já tocava o instrumento, tinha aquele dom de tocar, né, o instrumento, né? E aí foi indo, na escola, eu estudava aqui no, tinha um colégio aí na frente, né? Então na escola já o professor comprava o instrumento pra gente e tocar junto, lá pras criançadas junto, né? Eu e meus colegas, um tocava o cavaquinho, outro o violão e tudo, e daí nós fomos tocando junto, fomos crescendo e com aquele dom de tocar, né? Aprendemos, né? Mas tudo de ouvido, né? Não tem nada, ninguém, partitura de música nenhuma, né? Isso aí, todo mundo fica admirado como é que a gente tem aquele dom de pegar a posição, conhecer as notas, né? Sol menor, Mi maior, Dó menor, que a gente conhece tudo isso aí. Qualquer pessoa que chega pra gente e pede, então a pessoa já cai em cima das notas. Vai afinar primeiro aqui direito que está meio desafinado.
nasceu da poesia o perfume, a rosa em que abre o jardim do amor. Pareces o lírio das águas, com a dor serena vem seu grande calor. Seus olhos parecem brilhantes e conta ciúme no meu coração. Me dá um pouco de carinho, nem que seja um pouquinho, mas sem ilusão. Zilda, sei que boêmias mora na ilha que eu não posso esquecer. Só mesmo cantando. Aí eu fui crescendo. Tinha uma canoinha de 4 metros, por aí. Cava o remo e saí. Tava a linha na canoa. Ia pescar aí pro meio. Cava das 6 da manhã até 2 da tarde. Balaiozinho de peixe. Cheio de peixe. Né? Paraguaiú, robalo, esse vermelhinho, peixe, né? Todos peixes. Cada peixe tem um nome. Dali mesmo na praia, a pessoa chegava para comprar. Ali mesmo eu vendia, levava para comer um pouco, era muito, vendia tudo. Né? Aí depois eu saí, fui trabalhar nesses barcos de pesca, os outros, né? Barco grande, sardinheiro. Trabalhava com 16 homens a bordo. Aí andava para todo lado. Onde o peixe estava dando, a gente ia pescar. E no violão sempre eu. Eu nunca larguei do violão. Desde a idade de 12 anos eu toquei violão, né? Até essa idade que ainda toco ainda, né? Que eu gosto é essa aqui. Assim, eu conhecia ele morava ali no bairro Piúba. Então, ele mora numa casinha, morava numa casinha pra cima. Aí eu vim a conhecer com ele, hein? Era garoto. Aí ele já tocava cavaquinho. Aí nós começamos a entrosar junto, violão, cavaquinho, né? Aí o Cassiano também, por meio de mim, já conheceu ele também. Aí ficamos todos juntos, tocando junto, né? Eu comecei a tocar o cavaquinho em 1960. Aí meu pai comprou um cavaquinho para mim, custou 50 centavos, 500 reais, né? No tempo passado. Aí comecei a tocar, aprendi com eles, né? Aí fui indo, depois eles faleceram, foram embora, né? Eu continuei tocando. Até hoje. Eu aprendi sozinho, através de gravações como de outros cantores, de artistas famosos, como Valdir Azevedo, Jacó do Bandolim. Então eu punha em casa na vitrola,
afinava o cavaquinho junto com as gravações e ia tocando. Ia digigando e fazendo solo, digigando, fazendo solo. Foi assim que consegui aprender. Todo dia eu ensaio uma vez. Todo dia. Todo dia direto, porque tem que treinar muito, porque senão os dedos ficam sem condições, né? Então tem que ficar duro, tem que treinar para aquecer o solo. As canções, eu tenho mais de 40 churinhos de minha autoria, né? E eu vou solfejando, subiando as notas e dirigindo no cavaquinho. Aí eu monto o choro. Depois que montei o choro, aí eu ponho um gravador com a fita, aí eu começo a solar em cima. Aí gravo, depois que gravar o choro, eu passo pro conjunto. Aí a gente vai ensaiar. É assim que eu faço, eu não sei música, só de ouvido. Meu pai era músico, meu pai tocava viola, e eu era garoto, eu tinha meus 16 anos, eu ficava só prestando atenção nele, ele tocando, e eu só olhando para ele. Só que chegou um tempo, eu falei para ele me ensinar, ele falou que não ia me ensinar. Falei, não, você tem que aprender sozinho, que o músico tem que aprender só. E fui aprendendo, tocando. Para afinar a viola, dava para ele afinar, ele não queria afinar, não afinava, não se aborrecia, caiu doente. E eu peguei a viola, pus no colo e comecei a afinar a viola. Aí chamei a ele para ver se estava certo, ele falou que estava. Aí ele falou, poxa, eu acho que meu filho vai ser mais do que eu. Vai tocar mais do que eu. E aí continuei. Aí nós formamos um grupo. Eu, Felinho, o Maneco e o Eliseu. Aí nós tocava lá no barzinho do pai do Dico, que era o Felinho. Eu aqui eu toco mais fim de semana, porque fim de semana eu não trabalho aqui. Eu não trabalho sábado e domingo, não trabalho quando não tem sepultamento. Mas quando tem, eu dou um jeitinho, eu venho aqui, faço rapidinho sepultamento e vou tocar meu samba. E quando tem durante a semana, aí tem que ser aquele problema, pedir para a encarregada, para ver se ele me libera. O surdo é um instrumento feito de madeira e couro. É tocado em qualquer repartições. Escola de samba, pagode, forró, toca assim tudo. Eu aprendi a tocar surdo, na base de uns 12 anos mais ou menos. Aprendi com meus irmãos e meus amigos, onde teria um bar chamado Recanto do Samba, que era do meu irmão. E dali eu aprendi e hoje em dia eu vim tocando até o resto da minha vida. Thank you.
congada, para mim e para nós que dançamos aqui na ilha, participamos dela, seria um rei. Ele teve um filho, teve um filho bastardo, né? E o cara foi embora e nunca mais voltou. Aí quando ele voltou com o soldado dele. Mas ele não sabia que era pai dele. Aí eles guerreiam, né? Fazem aquelas danças todas. E quando chega no fim da congada, no último dia, que ele reconhece que o rei é pai dele. E ele, no último dia ele vai lá, pede a benção ao pai. O pai perdoa ele pelo que ele fez. E a festa termina o dia que ele pede a benção pro pai. Ele reconhece como pai. Aí se ajunta todo mundo, se abraça. Aí onde termina a congada. Yeah.
sempre quando tinha alguma coisa que ele via errado, ou um namoro, alguma coisa assim, ele fazia uma canção. Inclusive fez essa mesmo, da luz aí, protesto, né, contra o prefeito e tal. E tem outra também, chama Carro de Preso, que ele fez lá em Santos. E um dia, conheceu uma menina lá, e ela convidou eles pra ir tomar um café. Só que no meio da rua, eles iam tocando, né? Caminhando e cantando as canções. E de repente, chegou um guarda e falou, vocês não podem ficar cantando no meio da rua assim. Que negócio é esse? Vocês estão pensando o quê? E quase, né, que... Falou, mas, seu guarda, a gente só está se divertindo e tal. Não, não, vou levar vocês para a cadeia, para a delegacia. E levou para a delegacia. E ali, até contar a história e tal, para se desvencilhar daquilo ali, ele fez essa canção e no final dela diz que se a cana não apanha ele, ele ia comer de colher, né? Porque ia lá para tomar um café e comer de colher. Vinha da farra com os nossos instrumentos, um violão solava e outro fazia cinto. De sorte me chamou de vagabundo, isso só acontece com quem existe nesse mundo. A coisa me aconteceu por causa de uma mulher, que me convidou para eu ir tomar café. Ao lado dela vinha o gajo preparado, mas se a cana não me apanha, eu comia de colher. Laia, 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 laia. Tem uma cena meio triste, que é quando ele ficou doente, né? Ele ficou paralítico e eu cuidei dele, eu me casei com 19 anos, né? E cuidei dele durante 4 anos, ele numa cadeira de rodas, sempre me pedindo, meu filho, me leva, né? Eu tocava já com o meu cunhado, o Ditinho, fazia som nos lugares, nos bailes e tal, e ele ficava louco, ele queria ir para ver, ou até mesmo para subir no palco para cantar com a gente. E eu sempre, né, quando dava, eu fazia a vontade dele, pegava a cadeira de rodas lá e levava, né, ele, um baile que teve na creche aqui da Ilhabela, nós levamos ele tudo, ele ficou muito feliz de estar ali presenciando e vendo o filho dele, né, tocando ali, junto com pessoas da família também. Cassiano fazia parte também do grupo que a gente tinha. Depois de 4 anos ele veio a falecer. E foi muito dolorido para mim, porque eu perdi uma parte de mim. Já tinha perdido uma no começo da minha vida, que com 10 anos eu perdi minha mãe. E ele, com muita luta, com muito empenho, junto com meus avós, que hoje já não estão mais aqui também, ele nos criou, eu e meus irmãos. E para dizer assim para você, que eu conseguia cantar uma música do meu pai, não conseguia. Eu começava ela, mas quando cantava a primeira estrofe, já vinha aquele aperto, e eu desistia ali, não queria mais cantar, falava para eles, falava, não dá, não dá, não dá, eu não quero cantar. Hoje, graças a Deus, eu consegui superar isso.